Gostaria de fazer um pedido a todos vocês que estão aqui nesse momento. Vamos fazer um exercício de imaginação. Imaginem se vocês estivessem num barco, no meio do oceano, e de repente esse oceano ficou de mau humor. O vento começou. Passado o limite normal, você reduz as velas, e mesmo com essa redução, você não consegue controlar a velocidade do seu barco. As ondas começam a tomar dimensões estratosféricas. E tem um pequeno detalhe: você é o capitão desse barco, e dentro deste barco, tem as pessoas que você mais ama. Essa situação pode ser vista em filmes, né, teatro, mas no meu caso aconteceu verdadeiramente comigo. E eu estou aqui para compartilhar todo o aprendizado que eu adquiri durante essa experiência, inclusive. Essa da, da pior tempestade. Quando a gente sonha, a gente pensa que os sonhos são perfeitos. Só pensamos coisas boas. Mas ao materializar esses sonhos, ele deixa de ser sonho. Ele passa a ser realidade. E a realidade não traz só coisas boas. Ela vem também. Com essas coisas que a gente nem imagina, né? mas vão nos testar muito, até para comprovar que essa nossa determinação tinha um verdadeiro sentido. Quando eu comecei a sonhar no barco, eu ainda vivia uma vida normal. Né? Tinha minha empresa, vivia no sistema, isso em 1992. E todo aquele sonho era bem bacaninho, eu imaginava o barco naquela ilha deserta. Mas o fato é que, à medida que eu ia me aproximando desse sonho, eu estava notando que existiam muitas barreiras para chegar lá. Mas o mais importante, essas barreiras não me desmotivaram. Aconteceu um ponto muito importante também nessa época é porque eu, em 92 eu estava divorciado e a empresa passando dificuldades, mas naquele momento eu ainda sofri um acidente e esse acidente fez com que realmente eu assumisse um compromisso diferente na minha vida, que era de ser um pouquinho melhor cada dia que eu pudesse ainda existir. E, a partir desse momento, aconteceu outra coisa maravilhosa. Eu encontrei uma pessoa muito especial, que até hoje continuo com a minha atual esposa Solange. E aquele sonho que eu tinha passou a ser um sonhador. E mesmo com toda aquela dificuldade, a gente imaginava: puxa vida, se a gente sair dessa situação, vamos mudar de vida. E ficamos com esse projeto que a gente não sabia exatamente como começar. E aí resolvemos dar início ao processo. E aconteceu que nós tivemos a ideia de pegar um carro e começamos a ter essa sensação de liberdade. Passamos seis meses morando dentro desse carro. Tinha uma barraquinha, a gente armava a barraca, dormia onde a gente queria. E começamos a sentir como é importante. Nós temos essa exalar, essa liberdade, né? você não ter pressão de nada, você acordar na hora que você quiser, sair, fazer o que você quiser. Além de tudo, a natureza. A partir dessa experiência, a gente projetou o barco. Mas, puxa vida, como é que eu vou sair para fazer uma, uma viagem de barco se eu não sabia velejar? Nunca tinha entrado no barco até 45 anos de idade. Mas mesmo assim ainda vieram duas pequenas, pequenos probleminhas, que na realidade isso é só uma brincadeira, mas foram duas filhas. Porque no barco eu estava eu e meu esposa. Imaginava o barco com minha esposa, ilhas maravilhosas, romantismo, e com duas crianças. Então a coisa complicou. Mas mesmo assim fomos adiante. E em 2003, março de 2003, Demos início a essa nova vida. Nos mudamos, fomos para Nova Zelândia com toda a família. Eu tinha um casal de filhos, né, no meu primeiro casamento, a Lívia e o Ivan, e as pequenininhas, Luana e Marina, ainda nessa fasezinha que vocês estão vendo. Cada dia que se passou, Nova Zelândia foram quatro anos e meio, mas esse tínhamos que começar passo a passo. E aí fomos aprendendo a aprender, tudo novo. Deixamos a família para trás, os negócios, os amigos, você chegar no lugar onde você não conhece absolutamente nada. Então, uma das coisas que passou a ser a nossa rotina era o fato de que a gente tinha que aprender tudo do zero. E comprei esse barquinho pequeno do Tibela, as crianças a gente foi foram deix... nós fomos começando a, a vivenciar esse momento amigos que estavam ligados à vela e tudo isso foi fazendo com que fosse nascendo essa semente de então dentro da minha pessoa 2007 veio aí a grande mudança gente imagine você Hoje, nós passamos a vida acumulando objetos. Quando você se transfere para esse novo estilo de vida, você tem que botar tudo em duas malas. É o processo de desapego. Aí é que nós vamos perceber quantas coisas desnecessárias nós temos. E esse desapego, e foi fundamental para a gente essa primeira fase da Nova Zelândia, porque ele nos permitiu sentir que era verdadeiro e importante, né? em vez de acumular coisas, a gente não precisa, nós temos muitas coisas que nós não precisamos. E essa viagem nos propiciou várias experiências, mas só para dar um resumo, foram 64 mil quilômetros, 35 países que nós conseguimos visitar e cinco anos e meio vivendo a bordo do casulo essa viagem né, nos propiciou visitar assim lugares maravilhosos culturas totalmente diferentes né? tivemos na Tunísia na Polinésia e a Grécia e aí você vai né, enchendo a sua vida de coisas que você nunca tinha Pensado, ou visto, ou se viu, foi a televisão, mas é totalmente diferente quando você está pessoalmente lá. E eu, para poder falar um pouquinho da viagem, eu tive que escolher alguns, alguns momentos, tá? mais especial, porque senão eu ia sobrar tempo aqui para os outros palestrantes. A última palestra que eu fiz foram quatro horas. <laughs> Bom, eu vou mostrar então um lugar que me chamou muita atenção. Que é Nukuiva. Alguém ouviu falar de Nukuiva aqui? Acredito que não. Mas Nukuiva fica nas Marquesas. E essa ilha, por incrível que pareça, nesse mesmo momento que aconteceu o que vocês vão presenciar aqui, a história, nós estávamos lá atracados de um lado da ilha, e esse fato que eu vou relatar aqui aconteceu nessa baía. Exatamente nessa baía existia um barco em 2011 orado com um casal de namorados, também com aquele sonho de aventurar pelo mundo. E nas Marquesas existe uma tradição que é a caça de porco selvagem com os cachorros, é uma coisa interessante. E esses caçadores se aproximaram do barco e fizeram convite ao capitão para fazer essa caçada. E ele aceitou. Meus amigos, simplesmente ele não voltou. E a namorada, preocupada, já querendo saber, lá vem o mesmo guia chamando a namorada para presenciar, ele disse que tinha havido problema. Quando a namorada chega lá, foi violentada, mas ela conseguiu escapar. E o fato é que isso é um caso, um episódio de canibalismo em pleno século XXI. A polícia, depois de investigar, foram descobrir as alçadas e constataram que eram as alçadas do alemão. Bom, quando isso acontece, você está perto né, daquele ambiente, inclusive né, poderia ser até com, com, com a gente. Você vê como isso mexe com a cabeça de quem está aventurando, né? Porque tudo pode acontecer, um paraíso. A ilha é linda, maravilhosa, mas essas coisas podem estar do seu lado e às vezes a gente não percebe. O outro fato interessante que aconteceu foi numa outra ilha. Essa é, nos marcou muito também porque uns amigos tinham falado dessa ilha e falaram que era muito lindo, mas tinha, assim, não sabia se tinha gente morando lá ou não. E essa ilha chamada Mopélia, em francês, que é Malpirat, para entrar nessa ilha já é um desafio, porque é um pequeno canal, é uma lagoa, e nós temos que entrar com um porque é, existe uma corrente muito forte. Mas ao entrar, né, o coração batendo, quando a gente passa por esse canal, a gente se depara com uma coisa que não tem palavras para explicar a beleza. E logo depois encontramos uma surpresa que é o que há uma única pessoa morando nessa ilha, única, uma mulher, Rina, e isso, ela vivia de copra que é um coco tirado né, secado e esse coco depois ele é processado e se transforma em, em óleo para beleza ou, ou tratamentos ela vivia da pesca e vivia por incrível que pareça de fazenda de pérola e essa experiência ao sairmos né, no outro dia nós saímos e pensamos puxa vida no mundo de hoje, Talvez a gente tenha encontrado um única ser humano entre sete bilhões morando sozinha, vivendo sozinha numa ilha deserta. A Rina falou que parece que vai abrir um negócio viu, no próximo ano. É o seguinte: ela vai receber as sogras. Então, quem quiser se livrar da sogra, viu, vai passar um mês, é um programa novo que ela está querendo para otimizar aí a. Bom, é, dando continuidade a essa aventura do Pacífico, apareceu um outro detalhe interessante, que é a ilha de Palmerston. Nessa ilha também havia um navegador né, inglês, e ele chegou nessa ilha simplesmente com três mulheres. Criaram-se duas linhas imaginárias e daí saíram três famílias até hoje, vivendo em harmonia. Eu acho que ele tem um DNAzinho do cearense, viu? Mas, olha a família aí. Tem gente que tem bem uns 11 aqui, né? mas de uma mulher só. Né? Mas ele resolveu dividir aí. Né? São 64. Na época que nós fomos lá, eram 64 membros. Bom, vamos voltar, então ao grande momento que nós passamos, né, que foi a tempestade. Eu acho que esse momento realmente foi o que nos transformou, porque exigiu, né, de todos da família, até das nossas filhas, né, um momento muito especial. Mas foi uma passagem, exatamente a última passagem de Nova Caledônia para a Austrália, e isso aconteceu em outubro de 2012. Quando foi anunciado, numa passagem, só para vocês terem uma ideia, você tem uma janela do tempo, mas aquela precisão do tempo a cada dia perde a, a curacidade de 20%. Então, se você está no meio do caminho, aquilo ali você começa cada vez mais a não saber qual é o tempo que você vai, pagar, vai pegar. E ao chegar bem próximo do nosso destino, nós tivemos essa surpresa. Um dia antes, essa tempestade entrou uma hora da manhã e realmente o vento mudou 180 graus, começou a aumentar de uma forma muito rápida e era noite. Né? A gente não consegue ver as ondas. Vocês viram aquele som? E aí a coisa foi se intensificando, se intensificando e fomos, sentimos que o barco que nós tínhamos, o catamarã, não era bem o barco mais apropriado para aquela condição. Mas era tarde, né? E aí, sete horas da manhã, veio uma grande onda e aí a coisa piorou, gente, porque a onda, ao bater na lateral do barco, ela abriu o casulo por quase sete metros, mais ou menos uns dois dedos, exatamente na junta. Meu amigo, numa hora dessa, a situação feia e ainda entrando água, aí complica. Tive, tive que acionar o Pampam, -pam, que é o primeiro pedido de socorro. Nesse Pampam, -pam, a gente verificou que a coisa poderia piorar, a tempestade. E quando eu estava indo em direção ao rádio para pedir o Mayday, a polícia australiana entrou em ação. E disse que dois helicópteros estavam a caminho para nos salvar. E a gente tinha. A partir daquele momento eu deixei de ser o capitão. Eu tinha que seguir as orientações. Um dos helicópteros nos encontrou. O outro não encontrou. Tive que usar aquela pistola para poder sinalizar para ele nos encontrar. Agora, olha aqui. Helicóptero lá, aquela tensão. E a gente nunca tinha. Teve, tivemos que colocar tudo que tínhamos. Em uma mochila, muito rápida. Eu sei que tudo, aquilo ali no final, o helicóptero não pôde nos salvar e nós ainda tivemos que, eu tive que enfrentar, o grande desafio foi levar um barco aberto por mais 12 horas. E chegamos nessa pequena ilha, no começo da Barreira dos Corais e fomos salvos, né? Graças a Deus estamos aqui. Mas eu vou colocar para vocês um trecho da reportagem quando nós chegamos, tá? And 12 had nearly reached their Bernard Heads destination when their catamaran, the Casulo, began taking on water. So we've had uh, two helicopters and a fixed wing aircraft and a merchant ship already uh, devoted to this exercise so far. Something inside me started to tell me, you can do this. Go, go, go. There's a chance we could die. The family rode out the storm, repositioning the yacht so the strongest part would face the waves. The girls were very brave, and I think my husband didn't have any doubt that we would make it, some one way or the other. E depois disso tudo, eu pensei o seguinte: se nós recebemos tantas coisas boas, né, e aprendemos tantas coisas boas, nós temos que compartilhar isso não só na, na, no, no material como também na parte espiritual eu acho que o grande segredo né, de a gente sermos de nós sermos um pouco dar um pouco mais sentido à nossa existência é nós compartilhar compartilharmos com os outros que não tiveram essa experiência e essa é uma das razões de, a razão principal de eu estar aqui com vocês agora e de ter retornado ao Brasil tá e eu quero dizer só uma última coisa cada um de vocês que estão aqui nesse momento podem materializar um sonho. Agora não desperdice o tempo. A decisão é dentro de cada um de vocês. Aqui e agora, vocês podem sair daqui e ter uma vida totalmente diferente do que vocês já tiveram até agora. A decisão é unicamente de cada um de vocês. Muito obrigado.